graça, né, deste momento, e que seja um mês muito feliz para cada um de nós. Para que este mês, de fato, seja um mês de alegria, um mês de gratidão a Ele, e honra a nossa querida padroeira, Senhora Santana. E com a proteção da nossa excelência padroeira, Senhora Santana. E vamos seguir o mês de julho com muita festa, e muita alegria, muita paz no coração, e muita união, principalmente. Um grande abraço a todos, e seja bem-vindo, mês de julho. Vamos lá, vamos fazer a contagem regressiva. Vamos lá, todo mundo comigo. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Seja bem-vindo. Thank you.